Eu gostaria de agradecer a todos aqueles que nos deram crédito para continuar os nossos trabalhos aqui. 1.974 votos são 1.974 votos são 1.974 pessoas que continuam acreditando no nosso trabalho. Então, vamos continuar sendo vereador atuante, pensando que nós temos as nossas crianças, pensando na inclusão, pensando nos trabalhos sociais que demos atenção como dentista, continuar no trabalho, na luta da saúde, que é uma necessidade. Nós temos uma saúde melhor na nossa cidade aqui também. E não vou deixar de citar que a parte de cultura e esporte, a gente sempre também prezou por isso. Então, enfim, vai ter um vereador atuante, ainda muito mais, agora mais experiente, com um pouco mais de conhecimento. E é isso que nós vamos fazer aqui, dentro dessa Câmara, junto com a população.